Rapaziada, vocês lembram da Kéfera? Oi, oi, gente! Kéfera? Aquela que ficou conhecida por ser uma militante chata do caralho, que foi no programa da Fátima Bernardes e falou pro moleque: para de fazer mansplaining, seu bosta! Calmou, calmou. Isso aconteceu, mas não foi bem assim. Ela ficou conhecida por ser um dos primeiros canais do Brasil a bater 1 milhão de inscritos. Ou seja, ela produzia pra essa plataforma desde que ainda era tudo mato. Só que aí parou de produzir conteúdo pra cá por mais ou menos 5 anos e acabou de voltar simplesmente pra comentar a sua militada lendária. E meus amigos, as militadas que se tornam lendárias não são as que dão certo, mas sim as que fracassam. Então ela postou esse vídeo aqui: passei vergonha em rede nacional. Não acredito que fiz isso. O que me parece um plot twist épico pra essa história. Será que ela vai fazer uma autocrítica? Enfim, vamos assistir esse vídeo aqui. Oi, oi, gente! O vídeo de hoje é sobre... Cara, não sei se vou conseguir fazer esse vídeo. Por quê? Tô com muita cólica. A maioria das mulheres sente muita dor. O deslocamento do endométrio vai acontecer. Isso é mansplaining. Só que é desnecessário. Essa que tem que ser a vibe, fazendo piada com o que aconteceu. Tipo, calma também. Pô, nossa, ela deu uma militada chata, então vamos odiá-la pra sempre. Calmou, calmou, né, cara? E o vídeo de hoje sou eu reagindo ao mansplaining. E a gente também vai saber aonde está o Wallace, o querido que aparece nesse vídeo. Fui extremamente apertado. Nossa, eu tinha esquecido disso. Teve mais um plot twist épico. Cara que tava lá com ela no dia da Fátima Bernardes, que rolou toda a discussão, comentou no vídeo um comentário um tanto quanto incomum, talvez até indecente. E ela ainda fixou o comentário no vídeo. Beleza, a gente já vê isso aqui. Eu estou empolgada pra fazer o vídeo sobre esse assunto, porque é a primeira vez que, de fato, eu vou me pronunciar. Se você acha que esse vídeo vai ser militando e falando seu cara... Ai, não vai. Tá, eu não tenho... Ó. Ela tá numa nova fase. Não, meu saco tá cheio, gente. Eu quero ver esse vídeo, porque, de fato, eu nunca vi ele na... Já gostei. Por que eu vou ficar militando em cima da militada? Passou o tempo. Passou a modinha de ficar militando pra caralho em todo momento e... Ah, toma, mansplaining. Sério, você nunca viu ele inteiro? Nunca. Tô vendo pela primeira vez. O vídeo aconteceu em 2018, a gente tá em 2023. Faz 5 anos e ainda tem gente que lembra desse vídeo. Simbólico ser 5 anos, você imaginou? Olha aí, ó. Você pegou. É, gata. Antes da gente continuar no vídeo, não se esquece de se inscrever no canal, ativar o sininho, deixar seu comentário e muito like. E também de compartilhar esse vídeo com aquela pessoa que, com certeza, na época desse vídeo de Mansplaining Interrupting, lá em 2018, você deu aquela fofocada, falou, mandou, nanana. Agora manda esse vídeo pra pessoa se inteirar da fofoca por completo. Até porque ainda... Realmente, cara, eu vi esse vídeo na época e cheguei até a comentar aqui no YouTube. Pensa um BH de, sei lá, 18, 19 anos, putaço. Porra, como assim, mansplaining, velho? Tá de sacanagem. Beleza, tua luta aí. Cara, meu vídeo é constrangedor e engraçado ao mesmo tempo, porque simboliza bem a época. Feminismo pra cá, feminismo pra lá, feminismo na música, feminismo no programa de TV, feminismo na tua mãe, feminismo na tua irmã, feminismo na tua namorada. Era feminismo a dar com pau, se é que eu posso usar esse termo. Aí beleza, se você criticava o feminismo, você era massacrado. Porra, machista do caralho! Mas essa militada da Kéfera foi o primeiro dar uma segureds na militância. Tanto que no meu vídeo eu falei, homens e mulheres são iguais, merecem um tratamento com respeito e etc. Porém, você debochar de um cara em rede nacional utilizando feminismo é meio passado ponto. Então foi essa vibe que eu quis passar naquele vídeo e todo o debate que se levantou a partir dessa lacrada da Kéfera. Só que hoje em dia, quem liga pra isso aí? Pô, faz 5 anos, velho. Vamos rever a situação com mais maturidade e humor. Porque, convenhamos, lacrar não é crime, é apenas cringe. Então vamos nessa. Muita fofoca pela frente. Bom, o fato é, eu nunca tive coragem de assistir, por quê? E agora eu vou contar aqui um pouquinho. A gente chama de contextualizar. Pra começar, eu não tinha dormido bem, porque aconteceu no programa da Fátima. Fátima Bernardes, Encontro. Ainda é conhecido como Programa da Fátima? Não, que agora é a Patrícia Poeta. Ô, Patrícia Poeta! Você tá doida, minha filha? Na época, em 2018, o programa ainda acontecia com a Fátima Bernardes. Em 2018, foi a época que eu mais peguei, fui lá da militância e tudo mais. Quem acompanhou sabe. Me arrependo? Não! Acho que foi uma fase super importante de vários aprendizados. Ah, você tava nervosa, né? O que você quer dizer com isso? Eu mais assisti.
Só acho importante que assim, ó, pelo menos a minha experiência, vocês, mulheres, me contem a de vocês. Homens, quem que é? Tô zoando. Quando você é mulher e você, tipo, passa por tudo que você passa, e daí você descobre que poderia não ter sido assim, você fala, olha, poderia não ter sido assim. E aí é quando você descobre o feminismo. Aí, quando você vai entrando mais no assunto e se revoltando e olhando pras coisas, e o tanto que a gente é oprimida, só aquela blá blá blá, que vocês já sabem, né, e tudo mais, aí a gente fica num momento de fúria do... Então quer dizer que poderia ter sido diferente? Dá um nervoso, e era nesse momento que eu tava da minha vida. Meu amorzão, hein? Foi lá. No encontro. Bateu no encontro. É isso, cara. É um momento que muitas meninas passam na vida. Meu Deus, patriarcado escroto do caralho, vou descontar em todos os homens. Aí elas acabam descontando nos caras que não tem nada a ver, tipo... Eu, na época, eu tenho 18 anos, eu não oprimi ninguém, não me encho o saco. Mas é isso, eu compreendo mulheres passarem por essa época. Ainda mais quando é modinha, a amiguinha tá falando daqui, a TV tá falando de lá, porra. Mas beleza, já entendi por que ela fez a militada. Vamos seguir. Basicamente, eu me encontro com Jesus. Que mundo é esse tão cruel que a gente vive? Ah, que é? Qual é a fase de vida que você tá agora? Ah, eu tô bem de boa. Eu tô, assim, quero paz. Mas assim, tu tá preparada pra ver esse vídeo, ó? Cara, isso, quando você cresce um pouco, você começa a falar, cara, militar pra caralho não vale tanto a pena. Não vou ficar enchendo o saco de todo mundo. Tenho minhas posições, vou falar quando eu quiser, mas também não vou ficar enfrentando todo mundo a toda hora. Porque isso é inconveniente. A pessoa que traz toda hora um enfrentamento político é uma pessoa um pouco chata. Então quando a gente fica mais velho, a gente quer parar um pouco com isso. Fica a dica pra você que é jovem. Tudo bem você tá revoltado, mas relaxa, vai passar. E geralmente tem páginas de fofoca. Vamos fazer um acordo aqui. Se eu pagar, se eu molhar um pouquinho o bolso de vocês, é um pix que eu mando, de repente vocês param de ressurgir com esse vídeo. 2018, gente. Não, mas agora que tu assiste ele, já acaba com essa palhaçada. Tá bom, então é, assiste. Porque se aparecer, você falou, vi ontem. E tudo que eu tenho pra falar, tipo, pai, você se arrepende, você se desculpa. Eu não tô nenhuma, gente. Eu só fico assim, olha, tô, um meme aí pra vocês. Mas... Se foda, eu não acho que ela tem que falar, meu Deus, desculpa, eu estou arrependida. Ah, foi uma lacradinha errada lá no programa. Acabou, é isso, acabou. Lacrei lá, passei vergonha, botei no título, passei vergonha. É o suficiente pra mim. Só pra ela não ter voltado falando, é mansplaining sim, seus merdas. Já me ganhou nessa. Vamos agradar todos? Quem? Meu amor de Deus. Imagina que eu teria a menor chance, não, longe de mim. Nem tentei. Sem mais delongas. Vamos assistir o vídeo na íntegra, porque uma coisa que aconteceu muito era do pessoal só ver a minha fala e eu dando fecho lá, eu dando lacre no menino aqui, entendeu? Play. Eu tenho aqui um convidado, ele falou, ele acha que é muito fácil no papel, né, Wallace? Você acha que no papel funciona, fica bonito, mas que no dia a dia é confuso. É, exatamente. O que acontece é o seguinte, na teoria elas falam, nossa, temos que respeitar, tem que ser isso, tem que ser aquilo, mas na prática começam as agressões, né? Isso, por exemplo, foi numa rede social. É, um cara falou assim, poxa, eu sou trabalhador, carrego um monte de cimento, eu sou muito mais forte que as mulheres, né? A opinião dele, e ainda acrescentou assim, elas deveriam me valorizar. E caraca, parece que ele mexeu numa colmeia, veio um bando de mulheres pra falar assim, você mexeu com uma, mexeu com todas, quero ver se você é macho o suficiente. Ele automaticamente excluiu a rede social, né? Isso é uma opinião dele. Um clássico macho oprimido pelo... Um clássico macho oprimido pelo feminismo, que... Acontece, cara. Aconteceu pra caralho. E foi nesse momento que começou o colapso. O que era uma ferramenta pra lutar contra a opressão das mulheres se tornou, na mão de algumas feministas, não todas, como um instrumento para oprimir homens. O que gerou vários memes engraçados e discussões acaloradas. Já apareceu eu ali com o microfone aqui, ó. Preparando, ela tá aqui, ó. Só me aquecendo. Uma opinião dele. E você acha que ele vai... Ali tava vindo, você já vê que minha narina tá inflada, eu já tô assim, ó. Quando eu tô assim, é porque eu tô brava, entendeu? Se eu ficar assim, ó, sai da minha frente. E eu já tava ali, ó. Se eu não meto um murro na sua boca. Preparando. Preparadíssima. Mas você entendeu o que ele falou? O cimento, que carregou o cimento. Carregou postou, o cimento, daí postou, social. Daí as mulheres começaram a xingar ele, daí mexeu com... O que tem a ver com o cara carregando cimento? Não entendo. Até hoje, agora, é a primeira vez que eu tô vendo na íntegra mesmo. O que tem a ver é que muitos homens se fodem e muitas vezes o feminismo tratava eles como todos privilegiados. E a gente fala, não, calmou. A gente tá se fudendo um monte nessa sociedade. A sociedade é uma merda pra todo mundo, não só pras mulheres. Era meio que essa a mensagem das pessoas que se revoltavam. Tipo daquele Wallace lá. Eu já tinha achado lá na hora o diálogo dele, o discurso dele confuso. Continuei achando, tô errada? Não, tá confuso. Então tá bom.
E eu sou homem, hein? Olha! Claro que tu não entende de carregar cimento, né, Kéfera? Tu é mulher? É isso, piada. Se um homem disse que eu não tô confusa, então é porque tá certo. Viva o patriarcado. E você acha, então, que não é só isso, que os direitos iguais não seriam suficientes? Você acha que os direitos são iguais atualmente? Não são iguais. É quando elas falam, por exemplo, em salário diferente. Em assédio, assim, elas reivindicando os direitos. Esse papo de salário diferente é uma falácia. Eu lembro, saía um monte de pesquisa, mulheres ganham muito % a menos que homens. Aí depois saíram as pesquisas comparando por profissão e viram que a diferença era bem menor do que alegavam. Então esse aí era um dos grandes problemas da panfletagem feminista na sociedade que incomodava os homens. Porque a gente ficava, cara, não é bem assim. Se as mulheres ganhassem menos, os empresários estavam contratando mais mulheres do que homens porque não faz sentido eles quererem doar dinheiro pra um cara só porque ele é homem. Essa era uma das coisas que a gente explicava na época. Tipo, beleza, você tenta a luta feminista, mas ó, esse argumento aqui, ó, não faz sentido, então para de usar, beleza? Parou? Direito, tudo bem. Uhum. Eu acho isso tudo bem. Gente, um consciente. Gente, um pouco consciente. Um homem feminista, claramente. Ah. Um anjo na terra, assim, concordando. E eu não tô aqui pra gongar o menino, gente. Nem fala mal, nem nada. Eu não vou fazer isso, até porque a gente tem medo de tomar um processo, né? Wallace, pô, maior carinho por ti, cara. Vamos lá. Oi, o que aconteceu? Assim? Explica mais. Olha eu, você viu? Peraí. Você meteu um explica eu meti mais. Explica mais. A cara dela, explica mais, hein? E foi ali. E foi ali. E foi ali, o ninho de marimbondo. Oi, o que aconteceu? Assim? Explica mais. Oi, como assim? Explica mais. Tá bom. Então você pediu pra ele te explicar e depois o acusou de mansplaining? Vou explicar. O que aconteceu? Não, tá tudo certo. Anjo, vai com calma. Por exemplo. Vamos lá, anjo. Vai com calma. Eu tenho um anjo, velho. Um salário diferente da mesma função, eu não concordo. Uh-huh. Isso que eu tô falando. A gente também não. Você vê que a Fátima, ela deu um fecho ali, mas de leve, né? Ela tá aqui assim com ele, ó. Ela faz um... A gente também não. A gente também não. É verdade, a Fátima... Na real, o programa da Fátima Bernays é tipo levantar a bola pra pessoa militar. Se você não militar lá, você não vai ser chamado de novo. E você quer ir no programa porque você tá ganhando mídia e dinheiro. Aí, bom, a Kéfera deve ter pensado, porra, eu tenho que militar aqui. Então todo mundo tá levantando a bola, tá todo mundo esperando eu militar pra aplaudir, porque o feminismo é a porra da moda dominante. Então por mais que eu fale bosta, eu vou ser aplaudida, então eu vou militar, eu tenho que militar, eu militei. Elas brigando por isso, tudo bem. Eu tava fazendo uma peça em uma faculdade. Aí o que é que aconteceu? Eu simplesmente toquei uma feminista e falei assim, poxa, onde fica o banheiro? Toquei uma feminista. Eu simplesmente toquei uma feminista. Isso eu não entendi. Então assim, parecia que ela seria uma cena de novela Beijo do Vampiro. Automaticamente foi pra ela já, opa, não podia falar nada com ela. Vou voltar, que eu realmente não entendi. Ele saiu do banheiro, daí ele tocou... Ó, tocou numa feminista e perguntou onde é o banheiro. Tocou numa feminista, onde é o banheiro? Vamos lá. Bom, pelo menos ele não tocou nela voltando do banheiro, o que seria pior. Dá play de novo. Eu simplesmente toquei uma feminista e falei assim, poxa, onde fica o banheiro? Ela, caraca, olhou pra mim, me encarou assim. Parecia que ela seria uma cena de novela Beijo do Vampiro. Você tem que encarar que em todas, qualquer situação, é uma exceção, tem excesso, talvez, né? Como é seu nome? É Wallace. Wallace, o que você está fazendo é mansplaining. Eu tô numa posição de briga. Nossa, tinha... Dilcinho tava do meu lado, viado. Eu nem lembrava. Ai, Dilcinho. Ele tá com a mãozinha assim, ó. Dilcinho ali tá... O cara tá pensando, eu não vou falar nada nesse programa. Não vou ser louco de dar uma opinião, eu sou homem. Minha opinião não é válida aqui nesse ambiente. Fala-se, o que você está fazendo é mansplaining, que é o homem explicar o feminismo pra mulher. Acabou de levar um mansplaining ali e não falou nada. Que é o homem explicar o feminismo pra mulher. Não é necessário, a gente sabe muito bem o que é feminismo e a gente entende o seu ponto de vista. Só que é desnecessário. E a galera? Cara, agora vamos lá. Não acho que ele fez mansplaining. Não, ele não fez mansplaining. Não é que você não acha, ele não fez. Bomba.
Ele não tava explicando. Ele não tava explicando de fato o que era o feminismo. Só foi confuso o que ele falou. Nem é mansplaining. Mansplaining basicamente é isso. Quando um homem explica, que nem no começo do vídeo, sabe? Tipo, fala que eu tô com cólica, daí ele me fala e me explica sobre cólica, sendo que é uma coisa que eu vivo, né? Eu, como mulher, tenho uma vivência da cólica, sei o que que é, nananã. Porque vocês perderam no começo do vídeo a gente se estressando. Eia, olha o vício, olha o vício. Um homem te explicar o que é óbvio. Aqui ele não explicou nada. Ele só foi confuso. Cara, isso aqui gerou tanta polêmica, porque uma feminista falou algo que não fazia sentido e o cara deu uma opinião que, ah, não fazia tanto sentido, mas fazia um pouco. E aí ela foi aplaudida. É por isso que gerou a polêmica. Tipo, calmou! Vocês também precisam dar argumentos coerentes para merecerem aplausos. Acho que essa foi a lógica da sociedade. Por isso que a galera ficou meio... Pô, qual é? Qual é? Dá uma segureds. Puso. E aí eu meti a parada do mansplaining, que mansplaining existe, mas o fato é, não, ele não fez mansplaining. Naquele momento, porque na verdade ele nem tava explicando algo, ele só tava tentando... Soltando palavras soltas. Na verdade foi um grande delírio, um surto aqui o que ele falou, e aí eu meti o mansplaining. Vou até voltar na minha fala, deixa eu ver. Wallace, o que você está fazendo é mansplaining, que é o homem explicar o feminismo pra mulher. Não é necessário, a gente sabe muito bem o que é feminismo e a gente entende o seu ponto de vista. Só que é necessário. A senhora do lado, essa senhora aqui foi muito meme por muito tempo. A senhora, até hoje, né, usam. É isso, gente, depois, 5 anos depois, só que não foi nem mansplaining. Foi apenas palavras confusas e eu metendo um termo que de fato existe, mas que não se aplicava pra esse momento. Em nenhum momento eu tô tentando jogar o feminismo. Agora você tá interrupting, que é quando você tenta interromper uma mulher explicando o feminismo pra vocês. Tá. E a galera... Eu tinha esquecido dessa parte. Ambas as expressões, vale a pena falar aqui, mansplaining e interrupting, existem. Mas aqui nesse momento, gente, foi um grande equívoco. É a primeira vez que eu tô assistindo esse vídeo. O pior é que existe mesmo. Um cara pode explicar pra uma mulher o que ela acabou de falar. Isso pode acontecer. Da mesma forma que pode acontecer uma mulher explicar pra um homem o que ele acabou de falar. Que foi o que ela fez ali. Ele falou uma coisa e ela falou, não, peraí, o que você falou é mansplaining. Sendo que nem foi o que ele falou. Então beleza, inventar um terminho divertido pra algo que acontece e elas acham ruim, que é um homem ignorando a opinião de uma mulher. Tudo bem, eu não milito pra cima disso aqui não. Ó, ó lá, evoluímos todos. Foi um equívoco, porque não aconteceu de fato isso. Tudo foi confuso nesse episódio, aparentemente. O que tá acontecendo? O que que tá acontecendo? E depois daí ele tenta falar, daí a gente fala por cima, daí ele meio que me interrompe. E a galera fica... Não é! A galera me deu mais? É, porque todo mundo começou a aplaudir. Você falou, Daí eu achava que eu tava certa. É. Eu acho que tem isso. E aí a gente cai no papo daquela coisa assim, a galera ali tá ali, ó, porque a galera só quer o circo pegar fogo, mas ninguém parou pra pensar que não tava acontecendo nada disso. Não, amigo, na verdade a galera tá ali porque tem um animador de plateia que fica, tipo... Mas tem um cara que... Ah, a TV é muito falsa. Alguém militou, o cara levanta a plaquinha, vai, aplaude. É o programa da Fátima Lacrardes. Tem que lacrar aqui. Lacrátima. Você está na Lacrátima, por favor, lacre. Aí eu levanto a placa. Não lacrou, não levanta a placa. É isso, Rede Globo. Realmente, tipo, puxa, entendeu? Ah, entendi. Ele vai lá longe e dá um... Obrigado, hein, cara, do... Gratidão. Cara, a culpa, na verdade, de tudo isso foi do animador da plateia, da Fátima. A culpa é do roteiro do programa. Que é feito pra bater palma pra militância. Aí você vai lá, milita, eles batem palma e você que é cancelado. Wallace, entenda. Wallace. Entendo. Não é o seu lugar de fala. Você pode ouvir, complementar e nos respeitar. Você não tem que ensinar pra gente. A gente sabe o que é. Em nenhum momento eu tô ensinando. E ele não tá errado. Wallace, segue. Wallace, você é um grande ícone, cara. Ai, gente, dei uma surtada. Olha que coisa. Olha, depois de 5 anos eu vi. Por isso que também todo mundo zoou, porque não fez sentido nada. Em nenhum momento eu tô ensinando. Tá assim, aqui, ó. Tô passando alguns exemplos, entendeu? Essa é uma parte muito importante dessa história toda. O que que acontece? Você vê que eu abraço ali a senhora? Teve isso também, gente. Essa é uma fofoca de bastidores. Essa senhora se chama Heloísa, se não me engano. Heloísa Buarque, Heloísa de Albuquerque. Perdão, senhora. Eu troquei ideia com ela e aí eu perguntei pra ela. Eu falei... Senhora, mas isso não é mansplaining? Teve isso, eu troquei com ela. Antes de você falar. Antes de eu falar. Então a culpa é da senhora. É o homem explicar o feminismo pra mulher. Ainda roubou a lacrada. Roubou a lacrada da mulher. Por isso que ela te interrompeu. Ela ficou de cara, falou, essa lacrada era minha. Puta que pariu, essa guria aqui roubou minha pauta. Aí vão chamar ela pro próximo programa e não vão me chamar, porque é ela que soltou o furo aqui, o furo do mansplaining. A culpa é da senhora. Porque a senhora, o que ela tá fazendo? Ela tava ali do meu lado.
culpa foi você que roubou a lacrada dela. Aí eu perguntei pra ela, ela tava lançando um livro sobre feminismo, falando da terceira onda, esse é o babado lá. Ela tava lançando um livro. E aí eu perguntei, ela confirmou, aí eu lembro que eu falei, fala. É verdade, cara, é o grande catalisador dessa senhora. E aí eu ainda falei, fala, daí eu lembro dela assim, ó, fala você. E eu presumi que ela tava com vergonha. E... fala você aí, quero ver, quero ver. Então a senhora levantou a bola pra você mesmo, é verdade. Não foi você que roubou a lacrada, foi mal. É um pensamento, as pessoas, muitas pessoas pensam assim, que o feminismo ele é viável apenas no papel que e que gente... no dia a dia não seria viável. Não, e para, a gente... não para ainda, daí eu fui interromper, fiz Fátima explaining aqui, né? Fátima explaining. Eu fiz woman explaining, porque eu interrompi a Fátima. Não, pera lá, interromper a Fátima Bernardes é um bem para a humanidade. Então não se culpe por isso. E aí, a gente precisa falar mais sobre isso. Porque quando a gente fala em feminismo e ela fala em igualdade de direitos, é em vários aspectos. É nas oportunidades, é na questão do salário, é na questão do respeito às nossas posições, né? De poder andar sozinha na rua, sem ninguém chatear. Por exemplo, poder usar a roupa que ela quiser. Exatamente. Ser acusada de ser... Hashtag shortinho, lembra? Lembra. Então, nem shortinho não pode... usar a roupa que ela quiser sem ser julgada em nenhum momento. Isso é uma pauta um pouco engraçada, né? Tipo, porra... caralho, você quer usar a roupa que você quiser e não quer ser julgada. É claro que é escroto você ficar, tipo, julgando uma mulher ali por causa da roupa dela. Não faça isso. Mas se você parar pra pensar sobre isso, não tem como você não julgar as pessoas pela roupa. Porque existem roupas, existem ambientes. Essa é a nossa cultura. Vou chegar vestido de palhaço no trabalho. É, gente, até a senhora no final eu me interrompi. Interrupting todo mundo. Eu, woman interrupting todo mundo. Caralho. Is there a Deltan Dallagnol reference? O vídeo, agora eu quero saber, por onde anda o Wallace? Temos aqui a nossa grande equipe, Caleb, que fez uma pesquisa. Porque eu fiquei curiosa, pensei, o que deu com ele? Você pesquisou mesmo? É porque essa fofoca a gente tá vendo em primeira mão, eu também não sei o que aconteceu com ele. Só que o Caleb pesquisou no Twitter e disse que tinha uma coisa pra me contar. Não. E deixou pra contar nesse vídeo preparada. Também. Se estiver preparada, eu tô preparada. Eu já sei o que é, rapaziada. Isso aqui é o plot do plot. Ele tá vivo, pelo amor de Deus. Ele morreu. Ele tá vivo, mora no Rio de Janeiro. E o nome dele é Cavalo Carioca Leitador. Porra, ele tá vivo e mora no Rio de Janeiro. Entendeu? É tipo um plus, assim. Ele tá vivo, mora no Rio de Janeiro. E o nome dele é Cavalo Carioca Leitador. E ele posta coisa do tipo, leitador de casada. Sério? Juro. Vamos ver o comentário dele. É incrível como depois de tanto tempo, você ainda vem me mencionar e ainda debochar de algo que ocorre em minha profissão. Leitador. Cara, eu acho que ele tá sendo irônico, obviamente. Ninguém que define sua profissão como leitador é alguém que se leva tão a sério assim. Então, acredito que isso é zoeira. Não vai militar, né, Wallace? Porra! Sou leitador mesmo e as mulheres me pagam pra ficar com elas. Quero ter rivalidade não, mas se quiser resolver, vamos adiante. Reality show, que tal? Ó, ainda tentou se lançar na mídia. BBB? A Fazenda? Aí vamos ver quem é quem. Bagulho passou, até esqueço disso e ainda tá nessa. esqueceu tanto que tá querendo farmar, né, Wallace Boy? E a parada é que ele realmente é um leitador. Olha os vídeos dele. Relacionamento sério jamais. Ápice da beleza. Me preparando para sair e caçar. Assim, a fofoca que tá rolando é que ele virou um garoto de programa. Olha esse vídeo aqui. Eu sou bonitão, gostosão, por isso as mulheres investem em mim. O cara virou um sugar baby. Boa noite a todos. Eu tava raciocinando o negócio e a pura verdade. Se eu não fosse gostosão, bonitão, alto, forte, gostoso, nunca fui corno, pegador, cafajeste, será que as mulheres, principalmente as casadas, iriam investir grana em mim? A resposta é não. Jamais. Cara, que porra é essa? Meu Deus, cara, o cara virou um sugar baby, mano. O cara virou um sugar baby red pill. E ele acha que só porque tá com uma camiseta da Integral Médica, significa que ele automaticamente ficou gostoso. É isso, mano. Se eu uso marca de suplemento, logo eu sou shapeado. Eu cheguei a um ponto, a um patamar, um nível, né, que eu faço as mulheres dar grana pra mim. Entendeu? Eu faço isso. É claro que eu também gasto com as mulheres da noite, né? Que eu lá faço o programinha, eu dou dinheiro a ela, a gente ali... né, curte o momento e pronto, né? Negócio de relacionamento, casamento, é algo que você gasta dinheiro também. E gasta muito mais do que eu, cara.
Meu Deus do céu. Tá, ele vai ficar redpilando aqui até o resto do vídeo. E essa foi a aparição de Wallace. Deveras chocante. Não fez nem mansplaining, nem me interrupting. Ele é um anjo e tá aí sendo cavalo carioca leitador. Invejado, gostoso, macho alfa. Yeah. Cara, em que momento que a pessoa decide fazer o seu branding pessoal e pensa, leitador gostosão é um bom nome pra usar nas redes? Ah, imagine a mãe dele. Filho, você é esse tal de leitador gostoso? Me explique isso. Oh, que pô, imagina um Natal. Imagina um Natal. Bom, e no final do vídeo dela não tem mais muita coisa. Ela vai dar uma zoadinha com a cara do Wallace, que convenhamos, até que merece. É isso, essa é a internet. Essa foi uma forma pacífica de resolver uma lacrada lendária. Gostei do exemplo. Deixa o like no vídeo, se inscreve no canal e até a próxima. Fui!